Alunos do sétimo ano, sejam bem-vindos a mais uma aula de língua portuguesa. Eu sou o professor Rodrigo Ribeiro, ministrante deste componente. Vamos ver o que teremos na nossa aula de número 56. Como objeto de conhecimento, nós temos a construção composicional, elementos paralinguísticos e cinésicos. Como detalhamento, análise de gênero de apresentação oral formal. Construção composicional, elementos linguísticos, paralinguísticos e cinésicos, conteúdo, temas e subtemas, finalidade. Ok? Então vamos falar aí dos gêneros né, de apresentação oral, formal, em específico, nessa aula. Vamos comigo. Muito bem, então nós vamos falar sobre o gênero textual oral. Chamado seminário. Nós temos vários tipos de gênero textual oral, certo? Mas nessa aula nós vamos trabalhar com o seminário, que é um gênero bastante conhecido de vocês aí, né? Tá vendo como é, vocês já treinam, já fazem esse tipo de trabalho aí de apresentação e nem sabem às vezes que tem um gênero específico para isso? É isso mesmo. Nós, o, o seminário ele serve para nós trabalharmos, né? Aí a nossa oralidade, né, ter uma, uma apresentação oral bem bacana, né, expor conteúdos, do né, que a gente aprende no caso na, na, na sala de aula, que o professor de repente passa ali, né? Para a gente fazer uma apresentação, ele é importante para que a gente desenvolva essa oralidade, né? Desenvolva o conteúdo aprendido também em sala de aula. Vamos ver então o que é um seminário. Olha só, o seminário é um gênero textual oral, né? ou seja, um, oral, quando eu digo é o quê? Ele é em forma de texto, só que eu utilizo a minha oralidade, né? eu utilizo a voz para trabalhar esse gênero oral, tá? Em que se apresenta um tema e um, a um público específico, certo? Então eu tenho um tema. Vamos falar sobre é, o surgimento da, da, da cidade, na cidade em que você reside aí, né? Cidade, é, o surgimento da cidade de Manacapuru, o surgimento da cidade de Manaus, né? É, e aí você vai trabalhar esse tema em específico. Um tema específico para um público específico. Se você vai trabalhar um tema para a sua, a sua escola, seus colegas de classe, você vai ter um público específico, tá bom? Então, em linhas gerais, o seminário é esse gênero textual oral, né? Que nós vamos utilizar aí a voz para apresentar um tema a um, a um público específico. Ele aborda, né, pode abordar, na verdade, diferentes assuntos e, de, e ter diversas funções. Como expor um tema, apresentar relatórios, ensinar algum conteúdo, divulgar resultados de pesquisa. então o seminário né, não é só aí para a gente ter o um acompanhamento escolar né ser trabalhado aí na sala de aula mas pode ser no, no momento de apresentação de um relatório, né, no momento ali de, de resultado de, de uma pesquisa, você utiliza um seminário também, para fazer essa apresentação, né? Expor esses dados, expor esses resultados de forma oral, OK? Nós vamos ver então agora um exemplo de seminário. Observem nesse vídeo aí, né, que nós nós vamos acompanhar, observem a, as situações, como é que elas acontecem, a, a linguagem utilizada, a forma que os personagens se comportam ali, para é, fazer esse seminário. Então, observem com cuidado né, cada detalhe desse, desse vídeo e nós vamos trabalhar aí em cima dele. Vamos lá? Olá, sejam bem-vindos. Eu sou o Rodrigo e junto com a minha amiga Vanessa, nós vamos falar um pouco sobre a cidade de Manaus. Capital do nosso estado, o Amazonas. Durante a nossa apresentação, nós vamos abordar aí quando a cidade foi fundada, qual a origem do seu nome, quantas pessoas moram em Manaus e sua principal atividade econômica. Para dar início à nossa apresentação, eu passo a palavra para a minha colega. Obrigada, Rodrigo. Como Rodrigo disse, eu sou Vanessa e começo falando para vocês que a cidade de Manaus foi fundada no dia 24 de outubro de 1669. Certo? Ela foi construída em torno do Forte São José do Rio Negro, uma fortaleza que foi construída pelos portugueses, é, bem ali no ponto onde liga Rio Solimões e o Rio Negro. Por que, que eles construíram? Para controlar o acesso à parte mais ocidental da Amazônia. Certinho? O povoado que ali se encontrava foi chamado inicialmente de São José da Barra do Rio Negro. E em 1832 passou a categoria de vila, onde foi chamada a nossa cidade de Nossa Senhora da Conceição da Vila da Barra ou simplesmente Vila da Barra. Ok? A elevação para a cidade ocorreu em 1848, quando a localidade passou a se chamar Cidade da Barra do Rio Negro. Agora, para dar continuidade à nossa apresentação, eu passo a palavra ao Rodrigo. Muito bem. Bom, gente. O nome atual é, surgiu em 1856, ano em que a cidade recebeu a denominação de Manaós, né? Uma homenagem aí ao grupo indígena da região conhecido pela coragem e valentia. Hoje Manaus tem cerca de 2.063.689 milhões habitantes. Ocupa a sétima posição entre as cidades mais populosas do país. O desenvolvimento aí da nossa cidade né, tem grande ligação com a Zona Franca, uma área de livre comércio ali que foi implantada a partir dos anos 60 né, para atrair a indústria para a região, a nossa região amazônica. Né? Para finalizar nossa apresentação, eu passo a palavra à Vanessa. Obrigada, Rodrigo. A gente finaliza a nossa apresentação aqui. Agradecemos a presença de todos, a atenção, e né? ficamos felizes em compartilhar a nossa pesquisa com a turma. Muito bem, reconheceram esses atores aí, né, esses personagens que foram apresentar o seminário? Pois é. Gente, a gente tem aí, então, muitas características né, de como se organizar o um seminário. Vocês viram que no vídeo nós tínhamos uma, tínhamos uma linguagem, né, uma linguagem formal, nós tínhamos ali uma postura na hora da apresentação, nós tínhamos ali né, uma certa formalidade né, na hora de. Passar a palavra um para o outro, nós tínhamos um elemento presente, o cartaz, né? Enquanto um falava, o outro estava calado, prestando atenção, né? No que ali o colega estava explicando, nós, nós tivemos ali várias ações dentro desse texto, desse, desse vídeo, certo? E aí eu quero mostrar para vocês agora a organização, né? Como que a gente organizou esse seminário, como se organiza um seminário. A partir dessa, dessa organização, vocês vão poder também elaborar aí os seminários de vocês, né? Quando vocês tiverem perante essa situação. Vamos acompanhar aqui comigo. Olha só, seminário, né? A gente tem um roteiro de planejamento para um seminário. Não dá para fazer um seminário na doida como a gente, né? Utiliza aí na linguagem é, popular. Tem que ter um roteiro. Tem que ter é, as situações bem divididas, né? Bem elaborado para que quando você não chegue na frente aí da, do seu público-alvo, né, que seja sua sala de aula, você não passe um constrangimento. Nós vamos, inclusive, ver daqui a pouquinho uma forma de como não deve acontecer o seminário. Né? Essa primeiro vídeo aí, então, a gente viu como era, como, como deve ser né, um seminário, como esse seminário deve ser apresentado. Então, olha só aqui comigo. Nós temos, primeiramente, né, dentro de um roteiro de planejamento do seminário, nós temos o tema, né? Qual é o tema que foi apresentado Cidades brasileiras, né? Nós estávamos falando então ali naquele seminário sobre as cidades brasileiras. Qual é essa cidade? Nós delimitamos, né? Nós temos um tema e nós tivemos uma delimitação. O que é essa delimitação, professor? É como se na linguagem popular, é como se a gente fosse encurtar esse tema aí, nós fôssemos peneirar esse tema e, e, e tirar desse tema aí uma delimitação que é dentro das cidades brasileiras nós estamos falando da cidade de Manaus certo eu poderia falar da cidade de Manacapuru da, da cidade do Rio de Janeiro da cidade de, de Guajará mas eu estou falando da cidade de Manaus né que todos esses, esses exemplos que eu citei para vocês são cidades brasileiras também certo continuando né? É, nós temos os expositores, ou seja, quem era que estava expondo ali o conteúdo, né, suas ideias, Rodrigo e Vanessa, né, que são os personagens bem conhecidos aí na vida de vocês já há uns, há uns meses, certo? Para esses expositores, é, a gente precisaria também de um público-alvo, quem era o público-alvo? Como eu já falei para vocês, se for uma sala de aula, eu vou ter professores e colegas. Se for num ambiente empresari empresarial, eu vou ter colegas né, de que, colaboradores ali naquele momento que estarão prestigiando a apresenta apresentação e serão o meu público-alvo, né? Assim como um chefe de repente, enfim às vezes até na igreja, né? Na igreja que a gente participa ou, ou qualquer tipo de religião que você frequente, você vai falar sobre determinado tema. Você consegue também fazer um seminário. Você vai ter um público-alvo ali também, né? Que é que são os espectadores que estão acompanhando vocês. Nesse caso, o nosso público-alvo é, é, seriam né, professores e colegas de sala, que a gente estava apresentando aí, então, um seminário em sala de aula, certo? Vejam que. É, nós precisamos ter uma introdução, né? não começar já no conteúdo. Então, a gente começa introduzindo, nós vamos falar de quê, né? quem é que está apresentando, né? quanto tempo de repente vai durar ali o nosso seminário. Então, introdução e apresentação é importante também. Né? Então, eu vou apresentar os expositores, viram lá né? que primeiro apresentou o Rodrigo, depois. A Vanessa se apresentou, então eles tiveram uma apresentação, eles disseram quem eram eles que estavam ali naquele momento apresentando o trabalho, né? E da mesma forma, introdução do assunto, né? Foi falado, então, é, nós vamos falar sobre o surgimento da cidade de Manaus. Quem está escutando ali no momento já vai entender que nós estamos falando do, do que nós vamos falar, né? Da, da, da delimitação do tema que nós vamos falar e aí ele já né de repente vai associando ideias que ele já tem né ideias prévias né sobre o surgimento da cidade de Manaus ou ele vai ficar mais atento prestando atenção ali no que você vai falar naquele momento tá bom ok tive a apresentação dos expositores né tive a introdução do assunto nós vamos para o desenvolvimento né o desenvolvimento dessa desse nosso seminário tá o desenvolvimento você, a gente falou ali né, da Fundação da cidade de Manaus, da localização da cidade de Manaus, a origem do nome né, Manaus, a população e a principal atividade econômica. Vejam que são aí é, são tópicos, né, são itens que você pode encontrar em qualquer cidade brasileira, Certo, mas nós utilizamos esses elementos para fazer o desenvolvimento ali do nosso seminário, né? Do, dentro desse roteiro de planejamento. Então, falando da fundação, né? Como foi que a, que a cidade de Manaus foi fundada, onde que a cidade de Manaus está localizada, por que, né? A origem Mana, Manaus, né? Eu já ia falando, né? Por conta dos Manaós, né? É, a população, quanto, de, quanto a, é a população atualmente, a principal atividade econômica que está voltada aqui para a nossa cidade também. E aí, depois do desenvolvimento, nós temos o que? A conclusão, né? Que são que? Os agradecimentos é, que sempre vão estar presentes. Terminei de falar sobre tudo que eu tinha para falar, é, dentro ali do, do, do que eu me propus, do conteúdo. Eu vou então. Fazer os meus agradecimentos, né? Agradecer ali para quem está prestigiando, encerra, pronto, acabou o seminário. E aí nós temos um recurso de apoio que foi utilizado ali: um cartaz com ilustração, né? Perfeito. Poderia ter sido outra coisa, poderia ter sido é, uma a projeção de imagens, né? Projeção também de, de, de slides ali naquele momento, um vídeo. Seria uma, um recurso de apoio. Então, a fonte de pesquisa também é importante. Colocar ali de onde que você tirou essa, essa, essas informações sobre a cidade de Manaus. Aí nós temos aqui, né? Uma, uma fonte de pesquisa e a, a o IBGE também como fonte de pesquisa. Se vocês forem pegarem esse, esse roteiro aqui de seminário né, e, e fizerem esse planejamento antes de se prepararem para o seminário vocês vão tirar de letra, tá bom? Se quiserem até copiar aí né, as informações que tem aqui, de repente fazer um print, tirar uma foto, é interessante sim vocês terem aí esse roteiro de planejamento para um seminário até, para você não se perder né, na, hora de, na hora de elaborar aí um seminário, seja para sala de aula, seja para qualquer lugar que você queira utilizar, tá bom, gente? Muito bem, nós vimos então esses tópicos, e agora nós vamos falar de, uma, de algo bem importante na hora da apresentação, que é a linguagem, certo? A linguagem. Olha só, embora a modalidade usada no seminário seja, obviamente, a falada, né, nós sempre vamos falar para apresentar, para expor, recomenda-se que o apresentador, né, o expositor, evite certos usos de linguagem oral, tá? Quais são aí então, professor, esses esses usos de linguagem oral? Tais como os marcadores convencionais. Inclusive o professor de vocês fala bastante né, tá, an, né? São, são vícios que, de linguagem que nós adquirimos aí que a gente não se não percebe. A gente vai falando, vai falando e quando você é, percebe já falou, falou várias vezes a palavra né, né, o Falei de novo para vocês, né? O tá. Então, são vícios, né? São vícios de linguagem que nós trazemos. São né? usos da linguagem oral que nós trazemos aí durante todo o nosso processo de falante, tá? Por que, que não se deve usar, professor? Olha só. Pois, devido ao fato de o seminário ser uma atividade mais formal, né? Tem-se a predominância da variedade padrão da língua, havendo, assim, certa proximidade com a escrita. Tá? Então, embora o nosso, o, a nossa linguagem, nossa linguagem utilizada, embora o, o, o seminário né, seja uma modalidade de forma oral, né, que nós trabalhamos aí de forma oral, ela precisa ter o mesmo rigor de uma atividade escrita, né, de um gênero escrito. Eu preciso falar corretamente. Quando você fala corretamente, você passa uma impressão né, de segurança ali, de, evitando o uso de fala. Aí vocês podem perguntar, ah, professor, mas e aí o senhor fala, né? O senhor fala, tá? Só que nós estamos aqui num momento não tão formal um momento de aula, um momento de troca que eu estou tendo com vocês. Né? Uma, uma uma apresentação né, de, de forma mais, mais formal, realmente, né, com formalidade, a gente tem que evitar né, esses termos. Para que não passe tanta insegurança, né? Ou que realmente a pessoa que está lhe assistindo naquele momento saiba que você estudou e está seguro naquele, naquele tema. Então a linguagem é super importante também no seminário, tá bom? Nós vamos ver então algumas marcas né, de, de linguísticas da oralidade. Acompanhe comigo. A saudação, né? Como, com, professor, que eu vou fazer essa saudação? Quando eu inicio né, o, meu, o meu seminário. Olá, sejam bem-vindos. Olha só, né? olá, sejam bem-vindos. Basta isso. Você saudar ali é, as pessoas, né, o seu público-alvo. São marcas da linguagem que estão presentes na nossa oralidade. Ou então, eu sou né, o fulano de tal, eu sou o Rodrigo e junto com a Vanessa, vocês viram ali lá no nosso seminário, né? Junto com a Vanessa, nós vamos falar sobre. Pronto! Não tem mistério, né? É algo bem prático. Olá, sejam bem-vindos. Eu sou o Rodrigo. É, junto com a Vanessa nós vamos falar sobre. E aí vamos falar o tema ali que nós apresentaremos, né? Que nós vamos expor, então, a partir daquele momento. Certo, pessoal? Isso é uma saudação aí, então, para nós iniciarmos né, a nossa fala no seminário. Vamos continuar. E aí, para a gente sair da saudação e começar o tema, né? nós temos uma transição de turno de fala. Vamos ter uma transição. E aí, como é que eu faço essa transição? Para dar início à nossa apresentação, eu passo a palavra para a minha colega, para o meu colega. Né? Eu vou eu saí da saudação e agora nós vamos iniciar o conteúdo. E aí, eu posso utilizar, para dar início à nossa apresentação, eu passo a palavra para a Vanessa tranquilo, né? Não tem não tem mistério também, mas tudo dentro da formalidade. Outra forma, né? Agora para dar continuidade, eu passo a palavra a Vanessa, né? Ao meu colega, né? O meu amigo. Então, sempre utilizar o nome da pessoa, tá? Tô colocando aqui amigo e colega como exemplo, mas sempre utilizar o nome da pessoa para deixar as coisas mais formais, tá? Então, é uma transição né, de turno de fala aí, saindo da, da saudação para o início do, do conteúdo, você pode utilizar essas duas formas. E aí depois nós temos a conclusão, né? olha só. Nós finalizamos nossa, nossa fala aqui, né? os agradecimentos. Ficamos felizes em compartilhar nossa pesquisa sobre né, a cidade de Manaus e agradecemos a atenção de todos. Né? São formas aí também de nós concluirmos né, o conteúdo e já puxar para o... Transicionar, né, fazer essa transição para o agradecimento, ok? Aqui está tranquilo, né? Entendido, perfeito? Vamos agora ver os recursos que nós utilizamos no, no nosso seminário, né? A linguagem predominante em um seminário é a verbal, ok? Então, isso não significa que não se possa fazer uso de outros recursos, né? Como os audiovisuais, por, por exemplo, retroprojetor, filmes, slides, CDs, data show, né, podem e devem, em algum momento, ser é, utilizados numa apresentação, desde que não substituam a exposição oral. Lembre-se que tais recursos são apenas apoios. tá Então esses recursos eles são apoios. você pode usar né o retoprojetor, você pode usar filmes, slides, mas não é a parte principal tá ele é só um recurso que vai te ajudar nessa apresentação. A, a principal função ali é a exposição oral do seminário é uma exposição oral. então é saber se realmente você assimilou aquele conteúdo e trazer lógico também o um material ali um recurso que vai te ajudar no momento da exposição. Como exemplo, nós temos aqui ó, de recurso o cartaz né, que eu estou trazendo para vocês aqui. O cartaz que foi utilizado lá na nossa apresentação é uma forma de recurso. Né? Ele estava ali só norteando, é, dando norte, né, porque a gente estava falando naquele momento, mas ele não era a principal atração né, do nosso seminário. O, o nosso, nosso principal momento ali, nessa né, principal atração era a fala, né, era expor oralmente tudo aquilo que nós aprendemos então durante uma leitura né, para expor o conteúdo. Okay? Então, até aqui nós vimos como deve ser né, um seminário, como é que deve acontecer de forma adequada. E agora nós vamos ver, então, a partir de agora nós vamos ver um vídeo de como não deve ser um seminário, né? Quais, quais, o que, que a gente deve evitar aí durante a apresentação de um seminário. Acompanhem comigo. Já vai? Não sou eu, não. É tu? Não... não é tu, garoto. Primeira parte ficou contigo. É... Então, bom gente, bom dia. É, eu sou o Rodrigo, né? Como vocês já me conhecem. E a gente vai... É, apresentar um trabalho A Cidade de Manaus Que a gente vai falar sobre a Cidade de Manaus E a minha amiga Vanessa vai começar Não, tinha mais um pedaço aí pra te falar Não, não É tu Não, sou eu É tu Tá pegando um monte de aí Não, é tu A gente descobriu é assim. que podia começar Começando aí a cidade de Manaus, ela foi fundada é, dia 24 de outubro de 1669, né? E aí, origem do nome é homenagem aos Manaós. Fala mais alto. E... Ela é a capital do estado do Amazonas. Fala mais alto. É muito lá para E... Professor, eu vou... Porque ele tá me falando aqui, aí eu me desconcentrei. Mas ela é a cidade capital do Amazonas, foi construída perto do forte chamada. São tá minha parte. São José. Essa parte é minha. Não, é minha, é minha, é minha. São José da Vila da Barra, lá perto do Rio Negro. Você está falando embaixo? Rio Negro, Solimões! E lá perto do negro, sou limões! Não precisa gritar! Tá com a dona falando que é verdade, é, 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 é Olha, professora, se tá... Tá não além de não falar a parte dele, ele não deixa eu não sei. Professora, não dá pra apresentar desse jeito! Então, também a gente para aqui e dá zero logo pra todo mundo, logo. <susurra> Nós vimos então a forma que não deve acontecer um seminário, né? Os alunos ali quase brigando por conta disso. De... Será que vocês já não se depararam aí com uma cena dessa na sala de aula, um jogando para o outro, né? Os alunos totalmente inseguros na hora de fazer uma apresentação, né? não estavam ali seguros no conteúdo, o posicionamento, né? a forma, a linguagem utilizada não estava adequada, né? a postura que eles deveriam ter ali, um de casaco, né? a outra sem estar na postura correta. Não é legal essa forma, então, de apresentar um seminário. Vejam que quando o professor passa, né, esse tipo de gênero oral para vocês é justamente para observar essas, essas situações, a postura, né, oralidade, se você está falando corretamente e a partir desde o momento que você começa, é, que você já vai para frente, a partir daí você já está sendo avaliado. Então é muito importante saber também. O que nós não devemos fazer em um seminário, como eu trouxe aqui para vocês. Olha só. Utilizar linguagem informal, né? Sempre a linguagem formal, ela deve ser utilizada. Nada de informalidade, né? Usar gírias ali no momento. Viram ali que ficou? É tu, né? É tu, é tu. Um jogando para o outro. Não utilizar esse tipo de linguagem, corpo... é, linguagem corporal e linguagem informal também, né? Discutir durante a apresentação. Olha só o que, é que os nossos personagens estavam fazendo, né? Quase se estapeando ali... Por conta de quem ia falar, quem ia falar, que uma, a parte era de um, a parte não era, né? Então não não se deve discutir durante a apresentação. Deixa pra lavar a palavra roupa suja depois que acabar a apresentação, e aí sim vão discutir ali o grupo, né? Não se, é, não se preparar para a apresentação. Então, de forma alguma, você precisa estar preparado, até porque pode surgir dúvidas da classe ali, do seu público-alvo, é, dúvidas do próprio professor, do, do seu chefe que está acompanhando a apresentação, e você precisa estar preparado para responder esses questionamentos também. Né? Estudar apenas uma parte da pesquisa também não é legal. Ah, e tem cinco capítulos, eu vou estudar só um capítulo para apresentar. Não se deve fazer isso porque de repente um, um colega seu falta. Né? A gente precisa ter uma substituição. Então, sempre ler todo o material, para ter ali o né, é, um aparato legal para você, você responder as perguntas, você fazer uma boa apresentação. E por último, apenas ler o texto da pesquisa. Também não é interessante. Sempre vai surgir, né, vão surgir dúvidas, então você vai, pesquisa. Né? É, em outras fontes, ali, no caso, dúvidas que possam surgir sobre esse texto que você está estudando no momento. Certo, pessoal? Bom, nós vamos ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado, aprendido um pouco mais aí. Como se fazer um seminário né? e como não se deve fazer um seminário também, isso é super importante na hora né? de nós expormos aí as nossas as nossas ideias e expormos o nosso conteúdo, né, que nós estamos de forma oral, certo? Eu vou ficando por aqui e a gente volta numa próxima oportunidade. Até lá, tchau, tchau.